E música pra vocês aí, então. Bora lá, então. Baixa a agulha que a Vamos moda é de muito música, boa. mais uma música autoral, Adriano, que Vai tu lá. gosta muito também. Meu Rancho pra todos vocês. Ah, bom também. É modão, meu povo. Acordo sempre bem cedinho pra olhar o campo e ver o sol nascer. Aqui a vida é tão simples, esse é meu jeito assim de viver. O cheiro gostoso de mato e a passarada alegre a cantar me faz pensar que esta vida não troco por nada, aqui vivo bem. Tem fogão de lenha, panela de barro pra gente usar, comida na mesa, cadeira de palha pra gente sentar, roda de amigos, uma boa prosa, moda de viola. Isso eu desejo, isso não tem preço, isso é perfeito. Segura que a moda é muito boa. No rancho preparo o laço, pego meu cavalo e saio a galopar. E lá na beira do riacho vejo tanta coisa, nem sei explicar. As flores que nascem no campo, nem sei quantas cores, não dá pra contar. Aqui a vida tem sentido, não vivo perdido, eu sou mais feliz. Tem fogão de lenha, panela de barro pra gente usar, comida na mesa, cadeira de palha pra gente sentar, roda de amigos, uma boa prosa, roda de viola. Isso eu desejo, isso não tem preço, isso é perfeito. Tem fogão de lenha, panela de barro pra gente usar, comida na mesa, cadeira de palha pra gente sentar, roda de amigos, uma boa prosa, moda de viola. Isso eu desejo, isso não tem preço, isso é perfeito. Obrigado. Luane Gabriel. Obrigada. @Luane Gabriel Oficial no Instagram.